Olá, senhoras e senhores apaixonados por esporte. A gente tá em Bauru, primeira edição do Spartano Fight MMA de primeira. E aí, Diegão, sua perspectiva para esses grandes duelos? Zanca, Spartano Fight, uma mega estrutura, mega organização, só atleta top, meu, tô ansioso. Vamos conferir essas lutas aí logo, valeu! Valeu! Seus jogos, professores gritando o tempo todo, com jogo de cotovelo conseguiu o nocaute. E aí, como que é vir pra Bauru e ganhar rapidinho no primeiro round? Eu queria primeiramente agradecer meus amigos, os patrocinadores, a galera que ajudou a chegar aqui hoje, porque não é fácil ganhar R$500 numa luta, pouca coisa, demais. Tenho que agradecer a todo mundo que veio hoje, o Glauber, Droga Shop, a galera lá do Chimalhada, a equipe Fernando Boi, meu professor de jiu-jitsu, me deu pra mostrar hoje, né, meu forte também. E queria agradecer aí a galera que tá do meu lado todo dia, treinando comigo. Essa é a minha terceira luta profissional, 3 vitórias. E é isso aí. Agradecer a galera, agora nós vai representar a equipe. E é isso aí, agradecer demais esse cara aqui. Ó, oh,